Fala galera, aqui é o Buck e com mais uma novidade aí bombástica sobre o filme de Kimetsu no Yaiba na Netflix. É isso mesmo, saiu o Buck no catálogo? Galera, sim, mas fique até o final do vídeo para vocês entenderem o que eu vou estar explicando com calma, porque hoje também eu já postei outro vídeo falando a respeito do filme de Kimetsu no Yaiba. Então fica até o final, porque eu vou estar aí conciliando o outro vídeo também com esse para vocês entenderem melhor. Beleza? Então já deixa seu like, se inscreva no canal, ativa o sininho você que ainda não é inscrito e compartilha esse vídeo, galera, com todos os seus amigos. A meta de likes aí, galera, é de 500 likes e de 5 mil visualização e de 100 comentários. Eu conto com a ajuda de todos vocês e sei que vocês podem aí estar me ajudando aí com essa meta, beleza? E galera, o YouTube disponibilizou para mim algo muito interessante. Do lado aí de compartilhar, ele está mostrando aí obrigado. O que seria isso? Vocês clicam isso e no caso vocês vão estar agradecendo o canal. Mas o que acontece? A partir do momento que vocês clicam nisso, vai aparecer aí 4 ícones. Para você doar o canal R$2, R$5, R$10 ou R$50. Se todo mundo aí doar R$2 ou R$5 aqui no canal, eu já vou agradecer bastante. Já vou estar fazendo várias coisas aqui pro canal, melhorar o computador, melhorar o celular, melhorar o áudio, porque o áudio eu gravo, na verdade, galera, pelo celular. Eu quero comprar um microfone e com o dinheiro do canal eu quero estar fazendo isso. Então vai estar me ajudando bastante, porque eu sempre me esforço para estar trazendo informações aí de Kimetsu no Yaiba e do mundo dos animes. Beleza? Então se você puder ajudar, eu vou agradecer muito a todos vocês. Beleza? Então, bora começar. Galera, a informação que eu tive vazada aí é que saiu no catálogo dos Estados Unidos. E aí, galera, qual é a data que seria para os Estados Unidos o lançamento do filme? Tudo indica aí, pelos boatos que tiveram vazado, que seria aí para o mês de setembro o filme de Kimetsu no Yaiba nos Estados Unidos. E com base disso, lembrando o que aconteceu ainda esse ano, que a primeira temporada de Kimetsu no Yaiba foi vazada aí também a mesma informação que eu tive nos Estados Unidos em janeiro, no catálogo de janeiro, e ele entrar aí no catálogo de janeiro, e depois de 3 meses, no dia 1º de abril desse ano, entrou a primeira temporada de Kimetsu no Yaiba aqui na Netflix do Brasil. E com base disso, entrando aí o filme nos Estados Unidos, na Netflix dos Estados Unidos, após 3 meses, viria para Netflix aqui do Brasil. Então seria outubro, novembro, em dezembro, poderíamos ver o filme de Kimetsu no Yaiba aí na Netflix do Brasil. E eu acredito, galera, com base no meu vídeo anterior que eu fiz, porque o que acontece, as informações também que tivemos no vídeo anterior, foi que o filme de Kimetsu no Yaiba, ele entraria os 14, 15 primeiros episódios da segunda temporada, e depois começaria aí o arco do Distrito do Entretenimento. E aí tendo o lançamento da segunda temporada em outubro, digamos que os 15 episódios aí vai terminar lá para novembro e dezembro. Então aí seria bem adaptável a Netflix estar trazendo um filme aí em dezembro para todos nós. Então eu acredito que o filme de Kimetsu no Yaiba dublado na Netflix estreará aí em dezembro. Então fique com isso na sua cabeça. Vocês me perguntam, poxa Beck, como assim? Que informação é essa? É meu vídeo anterior que eu fiz aí. Porque você não está inscrito, então você não deve saber o que eu estou falando. Mas os inscritos aí estão cientes. Então faz assim, eu tenho uma playlist só de Kimetsu no Yaiba dos vídeos. Você entra lá, tem todas as variedades aí sobre esse anime. Mas finalizando, galera, então seria basicamente isso. A segunda temporada aí, possivelmente em outubro. E depois o filme de Kimetsu no Yaiba dublado na Netflix em dezembro. Beleza? Essas são as informações de hoje, galera. Eu queria mandar um salve pro pessoal que comentou aí no meu vídeo anterior. Beleza? Então vamos lá. Um salve para o Rimoru AMV, para o Pedro Monteiro Barbosa, para o Hashira Sad S2, para o Vitello, para o GZNNXL, para o Voltsplayer 30, para o Cadu Otaku, para o Moishiro Tokito, para a Anima Games, para o Juan Paz, para o Eiparto, para o José Garcia, para o Enzo Underline S2, para o Kido FF, para o Arthur Hexforce e o último aí, Ragna AMVs. Se vocês querem um salve no próximo vídeo, é só deixar aí um comentário. E galera, só para finalizar,
Quando eu bater 20 mil inscritos, eu vou divulgar todos vocês aqui do canal. É isso mesmo, eu vou escolher várias pessoas para estar divulgando, independente do seu conteúdo, independente dos seus inscritos e também, galera, independente se você seja novo ou não no canal. Beleza? Falado tudo isso, eu vou ficando por aqui. Um abraço do Buck, até o próximo vídeo e tchau, tchau.